uma salva de palmas para o Senhor, dá a sua melhor salva de palmas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Você viu quem está aqui hoje porque é guerreiro, porque é vencedor, vem para vencer, então. Tua glória quero ver, tua paz eu vim buscar, teu amor com teu poder, minha vida transbordar. Tua glória quero ver, tua paz eu vim buscar, teu amor com teu poder, minha vida transbordar. Meu prazer é te adorar, Senhor, te amar e te ver. Nos palácios.
os nomes por imersão em missões, você tem que ir lá preencher sua ficha. Principalmente os menores de idade, da autorização. Porque se você não preencher a ficha, você não... Ah, na hora eu preencho. Não, tem que ser hoje. Hoje é o último dia. De preencher a ficha e pagar os 10 reais. Hoje é o último dia. Então, se você deu o nome, vai lá e acerta a sua situação. Quem vê o vosso Senhor, diga amém. Fala assim, meu, vamos dar o melhor aí para Deus aí. Fala. Vamos dar o melhor para Deus. Quem vê o vosso Senhor, diga aleluia. Então vamos lá. Vamos lá. Ô Jorge, se mexe aí, Jorge. Você tá doente? Tá desanimado? Tá carente? Então se mexe. Digam graças a Deus. Você é feliz, sabia? Você tem uma igreja, você tem liberdade para adorar o Senhor. Ninguém te persegue, ninguém pega no seu pé. Nós estamos aqui porque nós escolhemos a melhor parte. Nós estamos aqui porque Deus tem feito algo na nossa vida. Nós somos o altar de Deus. Quando alguém quer ver se Deus realmente funciona, se Ele está vivo, é só olhar para nossas vidas. Nosso jeito de adorar é extravagante, o nosso jeito de adorar é mais liberal, nosso jeito de servi-lo. Mas o importante é que nós estamos naquela promessa: todo ser que tem fôlego, louve ao Senhor. Todo ser que tem fôlego, louve ao Senhor.
Então dá o seu melhor, dá uma salva de palmas para ele. Tem gente que não tem isso, não pode fazer isso. Tem gente que não pode fazer isso, porque se fizer, morre. Tem gente que não pode dar um glória, tem gente que não pode bater palmas, tem gente que não tem um lugar para ir. Thank you.
Nosso tempo é curto hoje, mas Deus em 5 minutos Ele faz qualquer coisa. Talvez você, eu vi que um pessoal não entrou no culto, ficou lá fora. Ou talvez você entrou no culto e ficou lá no anonimato. E você entrou aqui até procurando o deserto, como Elias procurando um lugar para morrer. A frustração, o desânimo. Porque para muita gente, jovem não tem problema. Para muita gente, o jovem é responsável, não esquenta com nada. Para muita gente, você nem gente é. Mas você está aí. O namoro não deu certo, perdeu o emprego. Tem problemas com o pai, com a mãe, porque qual adolescente que não tem nessa época? A banda vai ministrar. E eu quero orar por você, que talvez você está entrando no deserto, tá, você precisa usar, fica aí, ó, que eu vou para o deserto. Talvez você está lá, vou pegar o gancho da mensagem do pastor, eu quero morrer. Porque uma Jezabel se levantou contra você e te ameaçou e prometeu fazer um monte de coisa na sua vida. Elias esqueceu que quem era Deus. E muitas vezes nós nos esquecemos de quem é Deus, o quão poderoso Ele é. E a gente começa a carregar fardo sozinho, começa a tentar resolver as coisas sozinho, começa a tatear as escondidas, tentando resolver as coisas escondidas, tentando tatear. E é tão bom quando alguém vem e ora pela gente. É tão bom quando o Espírito, às vezes a gente está esquecido lá no meio do mato, como Davi estava. O pai dele nem lembrou dele, mas o profeta falou assim: tem mais alguém? Não, não tem, tem mais alguém? Tem um lá. Mas ele é baixinho, ele é ruivo, ele é encrenqueiro. Traz ele. Talvez você está esquecido. Mas o Espírito Santo trouxe você aqui hoje. Porque Ele quer levantar você. A banda vai ministrar. Se você quer, você precisa de uma oração. Eu não tenho com quem conversar. Você vai sair do seu lugar. Você vai vir aqui. E nós vamos orar por você. Você apenas vai sair do seu lugar. E nós vamos orar por você. Para que essa semana.
Em meu nome expulsarão os demônios. E eu ordeno que os demônios que estão alojados aqui sejam expulsos. Xarraca, xarrabarraca, xarrabarramanaias. Toda obra de Satanás cai por terra. Espírito de depressão, espírito de opressão, espírito de homossexualismo, espírito de drogas, de vício, sai das vidas, sai das vidas, sai do meio da juventude. Espírito do diabo, espírito de loucura, caraca, xarraba, raca, xarraba, xaia, riquexere, camaramanaia, em nome de Jesus, sai. O diabo tentando enganar, falando em língua estranha, sai. Segura aí, tem mais demônio aí, ó. Tem mais demônio aí. Em nome de Jesus, toda opressão do diabo, sai da vida dela. Sai. E eu a declaro libertada. Em nome de Jesus. Levanta suas mãos aos céus. Levanta suas mãos aos céus. Começa a falar em línguas estranhas. Começa a falar em línguas estranhas. Aleluia. Levante suas mãos aos céus. Levante suas mãos aos céus. Pai, em nome de Jesus, eu apresento essa juventude nas tuas mãos, Senhor. Perdoa os pecados, Senhor. Nós nos colocamos diante da tua presença, pedindo perdão de nossos pecados, Senhor. Nós temos pecado contra ti, Senhor. Perdoa os nossos pecados. Perdoa o pecado da juventude. Perdoa, Senhor. Remove aquilo que o diabo estiver explorando contra alguém, Senhor. Limpa-nos pelo teu sangue e pela tua palavra, Senhor. Na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo. Digam amém. Continua orando e volta para o seu lugar.
E você que está aí, continua orando. Você sabe cantar? Fala para ele.
Mas quando Deus opera, a gente tentar fazer alguma coisa é só estragar. Mas a Bíblia de Paulo diz que ele fala assim, que nós não ignoramos os ardis. Eu não ignoro os ardis, as más intenções de Satanás. E ele vem para matar, roubar e destruir. Ele vem para escravizar, para nos humilhar, para nos denegrir. Porque ele sabe que Deus tem um plano. Até a volta de Jesus, Deus tem algo a fazer na sua vida. E ele vem com artimanhas, com embustes, com enganos, com mentiras, até válidas às vezes, procurando algo, uma brecha. E a gente vai naquela, na nossa falta de vigilância, na nossa inocência, na nossa displicência, nós abrimos o nosso coração e o diabo ele entra e faz besteira. Mas a Bíblia diz, jovens, eu vos escrevi para que saibais que sois fortes. E a palavra de Deus habita em vós e você já venceu o maligno. Você já venceu o maligno. Você já venceu o maligno. Eu fui na festa japonesa hoje e vi o pessoal fazendo, vi aquelas exposições dos tambores. E eu pensei, os Estados Unidos detonaram com o Japão na Segunda Guerra Mundial. Não sei quantos anos faz, mas não faz 100 anos. E eles, de ser destruído do nada, das cinzas, eles ressurgiram. O Japão já foi destruído várias vezes por terremotos. E eles continuam. Não importa. Quando a bênção de Deus está na sua vida, não importa qual arsenal o diabo usa para te derrubar. Você, com a unção de Deus, você sempre vai estar em pé. Você sempre vai estar em pé. Deus sempre vai te reerguer. Ele sempre vai te levantar. Ele sempre tem uma palavra para te levantar, para te limpar, para te ungir, para te capacitar. Eu não sei aonde aquele lado foi. Não sei onde aquele lado foi. Para o congresso só foram 25. Mas você que veio, valeu a pena ter vindo? Deus sempre tem. Só recapitulando. Sexta, sábado e domingo nós vamos ter imersão em missões. Você tem que preencher a ficha hoje e acertar a taxa hoje. Para a gente organizar o treinamento que vai ter. Eu posso entrar e sair? Não. É imersão. Você chega e você fica. Aqueles que vão vir fazer o curso do acampamento, como vai estar em oração, esses poderão vir e depois voltar. Quem vai fazer algum curso de capelania, essas coisas podem vir. Os menores de idade têm que ir lá e pegar autorização que seu pai tem que assinar. Porque nós vamos ter atividades dentro e fora. Eu vou orar por você. Coloca a mão no seu coração. Nós estamos tendo oração aqui na sede. Das 5 às 6:30 da manhã. E a partir dessa semana, das 11 ao 12:30. Das 11 da manhã ao 12:30. E das 5 da tarde às 7 da noite. Todos os dias. Escolhe o seu horário. Se você estiver por aqui, você pode vir de manhã, de madrugada. Você pode vir na hora do almoço, das 11 ao 12:30. Ou das 5 da tarde às 7 da noite. A igreja vai estar aberta. Senhor nosso Deus. Abençoa a imersão em missões. Abençoa os acampamentos. Abençoa essa mocidade. Mantenha-os limpos, guardados debaixo da tua mão, Senhor. Não permita que o diabo os toque, que o diabo os iluda. Mas, Senhor, levanta uma mocidade, uma juventude, Senhor. Levanta um grupo de adolescentes, um grupo de jovens fortes, revestido da tua graça, na autoridade do nome do Senhor Jesus. Se você deu o nome, se você ainda não deu o nome, passa lá e dá o seu nome e acerta. R$10 o Imersão em Missões. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai e a comunhão consoladora do Espírito Santo esteja em cada coração, agora e sempre. Amém. Que Deus te abençoe.